você vê que dá pra fazer esse pão de mel desse jeitinho aí na sua casa. Ele sem cobertura já fica a coisa mais linda e gostosa do mundo. Mas pra não dizer que não tem chocolate nesse pão de mel, espalhei o ganache por ele todo de forma bem preguiçosa, porque pra mim esse bolo é tipo eu. Se garante tanto no sabor que nem precisa estar tão bonito assim. E olha o corte desse bolo, que perfeição. Essa massa ela é super úmida, mesmo sem eu ter molhado ele fica super suculento. Esse bolo geladinho com litrão de refri, meus amigos. Aliás, vocês preferem esse bolo ou pão de mel normal?